Fala pra mim, você gostou deste imóvel, deste vídeo? Caso sim, deixe seu comentário. Caso você tenha um amigo procurando uma casa como essa ou um apartamento como esse, compartilhe com ele. Siga-nos nas nossas redes sociais, onde nós temos todos os dias novidades imobiliárias em Alphaville, São Paulo e no interior de São Paulo. A Shark Especialistas em Imóveis é uma imobiliária AAA focada em imóveis especiais. Com certeza nós faremos os melhores negócios juntos. Conto com vocês e até a próxima.